ligando pra você. Quero saber como está seu coração. E é por isso que eu canto essa canção, pra expressar o quanto você tem valor. Eu pensei que eu não posso resolver o seu problema, mas sei que Deus está olhando pra você. E nessa hora Deus me manda te dizer: você é especial, Deus jamais te abandonou. Com certeza você é um vencedor. Essa luta vai passar, o teu deserto terá fim, e na hora certa o mar vai se abrir. Deus não te deixará sozinho, cabisbaixo pelo frio da madrugada. Deus nunca te abandonou.